Lavadora Consul Supercargo 8 kg, modelo CWL08C. Hoje ela vai lavar uma carga de camisas sociais. Só que eu não coloquei elas dentro da máquina porque eu preciso de pré-tratá-las, né? Então, para isso, eu vou utilizar o sabão Ariel Expert. Né? Então, bora pré-tratar. Bom, gente, eu estou aqui com a primeira camisa e vamos começar a pré-tratar. Gente, para quem não sabe como pré-tratar, no rótulo está escrito, olha, deixa eu ver se vai focar. Pré-trate. Aplique o produto Aplique um pouco do lavar-roupas sobre as manchas e deixe agir até 5 minutos. Aqui, aplique um pouco do lavar-roupas diretamente sobre as manchas e deixe agir por 5 minutos. Gente do céu! Caiu no chão, vamos lá. Pelo menos não entornou. Porque esse sabão aqui, ele realmente consegue tirar essas manchas. Eu vou juntar um pouquinho, isso daqui já tá mais suficiente, né? Eu pego com o dedo, vou tirar um pouco aqui, voltar um pouco pra embalagem, né? Pego um pouco com o dedo. Seria bom um pincel para passar isso daqui. E vou aplicando aqui sobre a mancha. Não sei se vocês não iriam conseguir ver com a câmera. Gente, esse sabão assim, ele é até que forte, não é forte aquelas coisas, né? Só que ele é um pouquinho sim, na minha opinião. E vou tentando passar aqui, né? Então ele é perfeito para tirar mancha. Passar só um pouquinho mais nessa camisa. E agora já vamos pegar a próxima. Vamos ver o que eu vou pegar. Então. Essa daqui tá com uma mancha maior no colarinho, né, na gola, ó. Não sei se vocês conseguem ver, mas acho que sim. Ela está mais manchada que a outra. Mas é normal, né? São 3 camisas, não sei se eu falei. São 2 masculinas e uma feminina. Aqui eu vou passar mais. Só que tira, gente. É só você usar esse sabão na lavagem também. Eu achei isso muito prático, que não precisa de ficar esfregando, né? Pronto, assim tá bom. E agora vamos pegar a última, que é feminina, né? Que é da minha mãe. Ela disse que manchou essa camisa com ketchup, né? Eu não sei se é essa mesmo. Faltou que era uma branca. Não sei se é essa. Era a única que tinha. Aí eu tenho que procurar aqui nos possíveis locais que essa camisa pode ter manchado, né? Provavelmente, né, como ela estava sentada. Em algum lugar da frente está a mancha. Eu não tô conseguindo achar nenhuma mancha de ketchup. Como a frente fica um pouco atrás aqui, como ela tá aberta, né?
Eu tô olhando aqui bem. Eu não estou achando mancha. Dá impressão às vezes, mas não. Essa daqui não precisa de pré-tratamento. Deve ser outra camisa. Essa daqui não precisa de pré-tratamento. Pelo que tá parecendo, tá branquinho. Então essa daqui eu não vou pré-tratar. Então vou deixar aí agindo 5 minutos e depois de 5 minutos eu volto com vocês. Bom, gente, 5 minutos já se passaram. O sabão já penetrou, né? Penetrou super rápido aqui. Quando a gente passa nem sai mais, porque já tá penetrado. Vamos ver na outra? Nossa, também. Aí eu já peguei o amaciante que eu vou utilizar, que é o Comfort Cuidado Essencial 10 vezes mais perfume. Então vamos lá. Tirar os insumos daqui, né? Pra colocar as camisas. Né? Vamos lá. Esqueci de abrir a torneira dela. Esqueci de pegar o prendedor. Ah não, a torneira dela já tá aberta, já volto. Gente, voltei, peguei o prendedor, vamos colocar as camisas, né? Caiu uma no chão, mas não tem problema, né? Que vai ser lavada agora. Esqueci de posicionar o tripé. Aqui, tem que olhar pra máquina. O tripé aqui não colabora, né? Na colocação de roupas, o ângulo ficará assim, né? E essa é a última. Agora vamos colocar um pouco do sabão, né? Que é o mesmo. Sempre vai ser esse sabão quando eu for lavar a camisa ou quando eu for fazer uma remoção de alguma mancha. Ele é muito bom, gente. Aí, né, eu vou colocar mais um pouco que já vai ajudar na remoção das manchas. Aí eu vou colocar bem pouquinho, né, porque já tem sabão nas roupas. Isso daqui já tá mais que suficiente. Vou colocar menos que isso. Vou colocar tudo não, porque vai ser muito. E agora o amaciante, né? Aqui. E agora vamos programar a lavadora. Né, já sabem. Super econômica, normal, baixo e liga. Vamos lá.